Olá, meu povo. Hoje a Dona Zilda quer mostrar para você o que que a gente fez essa semana. Ó, que legal, né? A gente já fez uma ali, né, Fia? Mostra aí pro povo, né? Ela foi com ponteira do bambu que sobrou do vizinho aqui que cortou, que ia usar para fazer um dreno. A gente usou as ponteiras e fez aquele lá, ó, que ficou. Depois a gente vai mostrar mais de perto. Ficou uma belezinha, né? E como vocês estão vendo aí também, aí, ó. A plantação, assim, é tudo escondido, já começou, né? Mas vamos falar desse, né, Fia? É, nosso cantinho aqui não tinha nada. Daí o vizinho que usou os bambus ali sobrou um tanto. Eles levaram que usar para fazer dreno, sobrou um tanto. Tava ali no pasto, trabalhando, as criação, tudo, né? Daí eu tive uma ideia. Falei assim, pai, vamos fazer um trem aqui que vai ficar chique, vai ficar bom, a gente não vai precisar estar se preocupando. E fica bonito. E estava atrapalhando lá, né? Se vamos utilizar, o bambu já está cortado mesmo, já não vai usar. E então tá perdendo e nem vamos ajudar a natureza aí. Vamos fazer uma coisa que fica charmosinho, fica bonito, né, Vi? Ah, Fica. cansada gosta de uma coisinha assim, né? Então eu já tinha aqui os pau da rede, né? Um pau que é. Como que chama, Vi? Viga, né? Duas vigas aqui, né? Deixa eu mostrar para vocês aqui o que nós usa, Fih. Nós somos tudo ecológico, nem né? Usa tudo as coisas recicláveis. O que que a gente usa? Né? A da gente cortou tudo o bambu, ajeitou aqui. Tá vendo aqui? Vai, mostra aqui pro povo. Pra vocês aprenderem. São dicas, Dona Zilda, como utilizar. E para ajudar a natureza. Um que a gente aproveitou tirando lá do pasto, que estava atrapalhando o gado. E uma coisa que já estava cortada, então não ia usar. Então nós utilizamos. Isso aqui, gente, ó. Isso são fio de internet, né, filha? É de internet mesmo, né? É, daí a gente cata aí na rua, gente. A gente cata. Eu não tô nem aí com o povo vendo eu catar, não tô roubando. A gente vê aqueles fios lá, a gente É que passa eles lá, deixam corta, jogado, né, deixa. mãe? O Eles pessoal vão que lá, troca, né? atrapalha até o povo passar a pé, né? Então eu falei assim: não. Ó, se vocês abrem ele aqui, puxa, ó. Um é bem firme, viu? Onde tem o que passa o sinal. E o outro é molinho, ó, pra vocês verem. Faz isso. Aí as dicas da gente, como aproveitar. Pô, fica comprando arame, comprando fio de varal aí. Pra quê? Né? Fio de varal nosso, tudo desse aqui. Então você aproveita aí para fazer, né? Olha que você vai para casa nova, filho. Você já viu onde tem fio de varal? Ele não arrebenta, né? Ó, ele não, com o tempo, é coisa de ficar no tempo, é uma beleza. Então a gente usa. Ah, já a gente jogou. Tá Aqui, ó, indo, isso. esse aqui ele é mais termosinho, porque aqui dentro ele passa o conduíte aqui do sinal. Fizemos, né? Pra você ver, ficou um charme. O povo fala assim: acho que a gente é aposentado no trabalho, né, filho? Nem que nem não para, é a semana inteira. Então eu vou estar mostrando um pouco do nosso trabalho dessa semana, das plantações que a gente fez. Depois a gente vai guardar, não pode. A pessoa tropeça e depois a gente vai estar colhendo as frutas. Umas frutas da época também. Vamos estar mostrando a plantação que a gente fez aquele dia do. Como ganhar dinheiro com pingo de ouro, com as mudas que a gente fez. A gente vai estar mostrando a evolução para vocês das plantas, do feijão, como é que tá. Já já que a gente vai mostrar. Mãe, É. lembrando que o pingo de ouro a senhora plantou, a senhora planta aqui, mas para vocês mesmos usarem, né? Vocês Não, não só pus? Não, não vendem, é. vendo. Ah, tá. Inclusive, uma amiga minha. Ai, Zilda, eu quero. Já mandei pra Silvia. Silvia é uma amiga da gente que mora aqui no Baú de Baixo, no Rodeio. É, já mandei pra ela. Ah, eu quero comprar. Não, eu não vendo assim, não. Eu dou mesmo. Porque eu falei pra você, uso os potes reciclável de água, de cana, de confo, de amaciante, essas coisas. Já pra você tá dando sem custo, né? Porque você não compra um vaso, né? Não compra um saquinho. Você já utiliza o que você tem, né? Então, já mandei para Silvia o pingo de ouro, mandei o manjericão roxo, o manjericão verde, né? E quem quiser pode pedir que nem manda aí, aqui por perto. E vamos ver aqui o que a Ana plantamos essa semana. Isso, então, falando de plantação, filha. Esse aqui, eu falava. Da receita que eu falo que a gente. Ah, já plantou aqui, ó. Esse é o alho. Olha, já tá plantando brotinho, viu? Mostra aqui, ó. Esse o alho a gente plantou dia de São José, né? Ainda, dona Zilda. É, tem uma simpatia? Como que é? Não, é Dia de porque São assim. José? Não, eu vou contar já. O povo, tudo planta. Pra nós que fomos criados na roça, o alho plantado dia de São José, a gente que guarda como dia santo, a gente usava ele só como remédio. Mas agora minha amiga Jandira falou que vem da antiguidade dela, Dona Zilda, o melhor mesmo é plantar o alho
na sexta-feira santa. Esse é para fazer o remédio mesmo, né? Que a gente usa o remédio para resfriada, pra um monte de coisa, né? O alho. Então até pneumonia, bronquite, tudo a gente usa o alho, né? Pra fazer o chá. Então ela falou para mim, dona Zilda, ela mandou o alho para mim de planta, que é diferente do que você compra no mercado. Jandira, uma amiga nossa aqui do Serrano, e ela é cunhada da tia do meu vizinho aqui, do Alexandre. Então ela mandou o alho para mim, falou assim, dona Zilda, então é assim, a senhora deixa a terra preparadinha, Semana Santa tá aí, tá chegando, né? Então a senhora deixa a semente arrumadinha no potinho, deixa a terra arrumadinha, não é assim que não, eu arrumei ali embaixo. Deixa arrumadinho e antes do sol nascer, a senhora levanta a terra, a senhora só aponta os dentinhos de alho ali, cobre e pronto. Esse alho plantado na sexta-feira santa, que é o alho que você usa como remédio. Né? Então, de São José, nós vamos comer ele de feliz no dia a dia. Aí, na comida. Né? Na comida mesmo. E vamos tirar a raça para estar tá plantando depois também, né? Obrigado, viu, Jandira? Deus abençoe. Ela mandou um punhado de bom para mim, não quis pôr preço. Que Deus abençoe e que te dê em dobro com muita saúde. Né? O que a gente pede é a saúde. Então, vamos mostrar o restinho das plantas aqui. Depois a gente colhe as frutas, né? Fruta tá aqui hoje, tem caqui para colher, tem atemoia. Vou mostrar aqui como é que ficou, filha, como é que tá a evolução da planta que a gente plantou aquele dia, né? Aqui tá trancado por causa de o passarinho tá atacando, tem um pouco para fora. Mostra aqui, filha. Esse aqui é os dois feijão. Olha que tamanho que já tá, ó, 20 dias. A gente plantou 5 grãos. Aqui nasceu 3. E um tá feio, mas o pote ele não comporta mais do que 3. Por que esse laço aqui, né? Cara, dona Zilda enfeitou o vasão. Achei que era enfeite. Não, de jeito maneiro. Não tô fora da casinha ainda, não. Não ia perder esse tempo, né, mãe? De jeito nenhum. Esse aqui é aquele feijão vermelho. Ah, pra poder ele identificar. Bem vivo. É. Boa. Então eu quero estar mostrando pra vocês passo a passo a evolução. Esse é aquele feijão diferenciado, ó. Esse aqui nasceu 4, eu já tirei um. Mas esse aqui eu já vou ter que tirar, que não vai dar mesmo. Aqui, nessa fase aqui. Eu vou aguar eles agora com aquela porção mágica, porque o pote ele tem que mais de 3 kg de terra, mas ele não comporta. Então, com a porção mágica eu já dei no canal também, é como cuidar da terra e o dia de chuva, né? É um balde misturado com esterco, com cinza, eu deixo de molho e depois eu pego aquela água e vou coando, pondo, né? O que mais que eu tenho aqui? Ah, tem aqui também, filha, lembra aquele dia que eu plantei o manjericão? Ele tá aqui, ó. Olha o tamanho que ele já tá. Olha o que eu falo para vocês. O verde, sem vergonha. Olha como é que tá bonito. Forte. Dá licença aqui, pois. Eu vou pôr aqui. Pois é, sem vergonha também. Esse é o roxo. Roxo é enjoadinho, filha. Ai. Mas eu já mandei pro meu povo aí. Potinho de paçoquinha. Esse aqui eu passo para poder dar pro povo aí, né? Sem custo de vasilhame, que é caro, né? Então aqui tem um pouco já para vocês. Ó. Tem outro roxinho, né? Manjericão roxo é enjoado. Naquele dia a gente destacou uns, até lembro que eu falei para vocês que uma estava até pescoçudinha. Olha aqui para você ver das mudas que eu. Deixa eu tirar aqui. Deixa eu tirar daqui para mostrar para vocês que é verdade mesmo. Eu plantei essas. Eu plantei pouco porque eu já tenho bastante. Ó, uma só não foi para frente. Tá vendo? Eu plantei 3, agora vou destacar essa. 3 verde e 2 roxas. Olha a raiz da roxa e a raiz do verde. Ela é enjoadinha, filho. Não sei por quê, porque diz que tem mais propriedade, né, filho? Mas aqui a gente vai estar plantando e os amigos que pedir, os amigos que vêm em casa, leva. Uma, eu não... Bom, deixa eu falar dessa. Lembra que a gente fez aquele potinho aquele dia? Sim. Deixa eu ver como é que ele tá. Eu vou puxar mesmo, veio até dó. É novo ainda. Esse demora mais para soltar a raiz. Vamos ver. Esse é o pingo de ouro. Ele já formou o bobinho aqui para soltar, tá vendo? Tá vendo? Já formou o bobinho, ó, né? Sim. Judiação. Fica, olha lá. O bobinho maior. Ele demora mais. Ó. Não tem nenhum. Com raiz ainda não, mas tudo já tá com formação aqui, ó. Tá vendo? Para soltar. Ó, como ele tá verdinho. Não parece que tem raiz? Sim. Eu vou enfiar nos meus buraquinhos aqui no judia. Se tivesse com raiz, não ia colocar no buraquinho. Ele rompia as raízes, né? Então, esse aqui. Sem enganação. E eu vou mostrar esse aqui daqui uns dias. Eu vou mostrar pra vocês também. Dona Zilda faz muda de empate.
Embate uma planta que tá cheia lá na frente, né, filha? Quer ver? Ó, ó a quantia de raiz. Dá para acreditar, filha? Nossa. Caixinha de empate aí com 15 mudas deve estar em torno de R$35 cada um. Aí, ó. Agora é só pôr no potinho, esse, já não põe ele que é eu pedi. Flor? É, tá lá na entrada lá. Depois é importante mostrar, né? Ah, flor, depois você tira uma foto. Uhum. Ó, ó a quantia de raiz. Já engrudou uma na outra aqui, ó. Ó. Foi uma hora eu vou estar ensinando a vocês como que faz também. Pra estar destacando a juntinha certa do empate. Já tem que pôr no pote. Já que nem tá com a mão na terra. Então eu deixei, já era pra ter plantado num pote com terra, terra estercadinha. Vamos deixar aqui que a gente vai... Depois a gente vai mostrar ali do outro lado a... Mas como que chama? Vamos indo aqui, filho. Ali o pingo de ouro, como é que ele tá. Aquele dia que a gente plantou aqueles que tava com raiz, é que a gente colocou em pote. Por aqui. Aqui é o pé de laranja lima, né, mãe, que tá carregadinho. Quer falar sobre ele? Não, o povo já conhece nosso pé, né, filha? É, mas ele saiu fora de eco, não é isso que a senhora falou? Esse ano, ele adiantou mais esse ano. Ele adiantou. Ele, apesar de tanta chuva, que aqui ficou empoçado de água, ele saiu mais logo e tá doce, não tá aguada, não. Eles falam que quando tem muita água, agoa, né, a fruta, né? Vamos mostrar o pingo de ouro então, filha? Uhum. Esse aqui já é outro pé de laranja limpo, já tá pra ficar no lugar desse, quando esse ficar velhinho, né? É que morre, né, por ser enxertado, morre. Aqui também a gente tem um pouco de milho, né? Já tem outro pé de abobrinha. Ah, tá, vou mostrar aqui. Aquele dia eu mostrei pra vocês que eu tinha esses um aqui, ó, né? Olha meus vasos grandes, bonitos, quer ver? Ó, que prático. Já maciante. A gente usa tudo. Açúcar. E deve vocês verem. Arroz, né, mãe? Tudo, é. Arroz, fazer propaganda aqui do Santo Grão. Então tá aqui, ó. Eu uso garrafa pet, pra você tá dando também alguns, né? E daí quando ele vai ficando mais fortinho, que o potinho aqui não tá comportando ele, que ele precisa de mais terra, daí eu passo nesse saco aqui de 5 quilos. Até ele ficar grande, quando você põe no chão, para não ter perca, né? Aí tá. E esse pé de pingo de ouro que você conhece? Olha os pinguinhos de ouro. Pinguinho de ouro fica vermelho depois, né? Tomatinho, né, mãe? Aqui tem, para todo lado. Vai nascendo, a gente vai cuidando, né, filha? Então vamos começar a apanhar umas frutas, né, filha? Hoje é dia de colher fruta. Ah, vamos levar umas laranjas, né, filha? Já vai pegando essa que já tá mais amarelada. Meu menininho aqui que adora, meu Lucas, ele vem aqui, ele gosta de laranja lima. Mas aqui, vamos pegar aqui umas, as atemoias que tá na hora de apanhar, filha, ela já tá até rachando. Tá dando aquela doença, né, a tecnose. Essa aqui também tá, vem cá pra você ver, vou mostrar pro nosso povo. Que dó, quer né? Quer ver um exemplo? Mas aí dentro, como que funciona? Ó, tá, é normal. Nem todas tá boa. É, essa tá boa, ó. Tá só com um pouquinho, ó. O povo já fizeram de tudo aqui, viu? Pra ver se salva, mas tá difícil. Nosso amigo Saulo, que planta lá no morro da montanha lá. Por exemplo, essa pequenininha aqui quase não tem, ó. Vou mostrar pra vocês como ela racha. Eu tinha visto uma aqui hoje, rachada. Ela racha. Daí já começa a entrar bichinho. Ah, mãe, lá na ponta. Lá na frente. Não, passa aí por baixo. Ah, não, galho. Mas tinha outra aqui. É? Mas tem uma ali, ó. Mas tudo bem, vamos. Depois se eu achar. Mas porque a gente já ia colher mesmo, filha. Porque se você não colher, ela vai rachar tudo e não vai dar pra aproveitar. Depois, uma aqui, ó. Olha um exemplo, ó. Olha, já tá quase caindo, ó. Esse já não presta mais. Mas é tudo por causa dessa doença que deu nela. A gente não tá conseguindo acabar com essa doença. Se alguém souber, né, mãe? Isso, pra dar uma filho. Dica aí pra gente. Falaram de um. Coloca aí na cesta pra nós, filho. Uma gigante. Que eu vou levar pra minha cunhada Estela. Né? Que gosta muito. De aproveitar.
porque tem que colher todas essas semanas, que senão vai começar a rachar, né? Uhum. Choveu demais também. Minha mãe coloca, filha. É. Ah, agora a gente vai colher um caqui para dar aí para a turma, né, filha? Vai estar na hora. Vamos descobrir nosso caqui. A gente não vai descobrir tudo porque ele. Entra aí. Ó, o dia que tá aqui já pode comer. Caqui fuiu. Caqui fuiu. Aí você conhece, né, filha? Conhece e adora, né, filha? 30 conto no mercado. É, filha. Se aquilo custa 30 reais, então uma fruta dessa é 10 reais, filho. Cada fruta? Não, e aqui não. É sem agrotóxico aqui, nenhum, né, mãe? Sem nada, orgânico, né? Esse aqui é uma benção. Todo mundo adora. Minha nora adora. Só pegar um pouco de abacate pra vocês levar também, né, filha? A gente colhe lá. Vamos colher uns abacates também? Aí, depois a gente fala com a Selma. É desse jeito que eles põem para vender no mercado. Você pode comer ele já assim. Se você deixar de fora, ele fica mole também, né? Mãe, tem bastante aqui do outro lado amarelinho, hein? Aonde? Essa aqui, não é? É. Eu já ia nela, você viu? Ó, coisa, riqueza, né? A gente fala, né? Quem planta, colhe. E não colhe batata, colhe caqui. Vamos, né, pegar uns abacates também? Sim, vamos. Então vamos. Vamos aproveitar a colheita hoje. Pimenta. Ah, vamos mostrar ali, nossa. Aqui tem um pouco de jiló, né? Mostrar ali, filha. O maracujá aqui, como que tá, mãe? Cheio de maracujá. Ah, é outro painel nosso aqui. Ah, é. Como é que, eu falei que, como é que eu falei que é? Como que chama? Biombo, né? Que chama chique, aqui, né? Ô, filha, vou mostrar aqui. Esqueci de falar. Você não perguntou pra mãe o que, é esse aqui? Aí, meu povo. O que é isso aí, mãe? Agora a mãe não vai precisar lá em Minas buscar mais, né, meu pé de jurubeba. Eu tenho meu jurubeba agora. Ah, jurubeba. Né? Esse é a erva Santa Maria. Vai crescer, né? Vai crescer. É, não vai tem crescer. Mais muda. Depois, até quem quiser muda de jurubeba, eu tenho agora para dar também. Graças a Deus. Ó, então. Daí, esse aqui foi a taquarinha fininha que tava lá, que a gente aproveitou as ponteiras. Arrancou aqui no quintal essas borboletinhas que eu falo. Ó, para vocês verem, fica charmosinho. A gente olha assim, dá uma felicidade de ver uma coisa assim, que alegra a vida da gente, né? Uma plantação. Então, vamos ali. Ah, os maracujá. Tá acabando, mas ainda tem ainda, né, filha? Ah, tem bastante. Chuchu, ainda tem algum ainda, né? Ah, depois de tanta chuva, até que foi milagre, né, filha? Esse maracujá... A gente tomou agora no almoço hoje, né? Mas da onde que veio a semente dele? Veio de Vale do Ribeira, não. Porque é Vale do Ribeira, pro lado do Paraná, parente da minha irmã, Zenita, parente do Renato. Vamos aqui, então, na outra parte aqui, né? Que é a outra parte do... O que, que eu tô vendo aqui, filha? O quê? Eu plantei. Ah, não picou ainda, não. Esse aqui é berinjela. Você achou que o bicho já tivesse mexido aí? É, tá meio... Deu uma sacudada. Os outros estão de pezinho. Ó, você vê. É. Ó, o bicho não sei, não. Olha aqui. Tô achando que já catou ele aqui. Fiquei atinho. Vou fazer um gessinho aqui pra você. Vamos ver. Uhum. Que tu ia ser, será? Se não tiver, né? Esse é berinjela, isso? Berinjela. Aí, ó, pra você ver que também, aqui, filha, deu uma deitadinha. Mas você não tá murcho por causa do sol? É o sol quente, filha, é o sol quente, né, mesmo? Acho que o sol tá quente demais, é. Coitado. Vai do lado e que toma do outro. Sol quente. É nova. Vamos ver aqui que a gente plantou esses dias. Não teve jeito. Quando a gente viu o passarinho, a gente... Olha, você vê como é que tá bonito agora, filha. Já dá pra comer a cerola. Não, as carolas. Agora ele tá bonitinho, você viu? Até esses um que a gente plantou aquele dia, esses carolas, lembra? Tá aqui, uhum. Ó. Olha lá, o passarinho confirmou, olha pra você ver, né? Tá aqui pro passarinho, não comentou, olha lá outros, ali as outras carolas, senão ele come no potinho também, né? Mas já tá bom, essa aqui já serve, já dá até pra fazer uma salada, um refogado, uma pizza, né, filha? Uhum. Pizza, deixa eu, aqui a pedra, aqui que a gente usa a pedra, né? Segura aqui, ó. Mas vamos ali colher uns abacates? Você sabe por que a mãe colocou esse sombrite na cerca? Eu já falei, não? Não. É pro Marco Jazeiro não invadir o quintal do vizinho. Ah, acho é por isso, gente. Entendi. É para conservar o nosso Marco Jazeiro e não invadir o quintal do vizinho. Ah, aí como é que a gente faz para ela subir, filha? Tem que subir, né? Nasceu um pé de abóbora e já tá dando. Já tem abobrinha grande ali na ponte também, né? Então vamos pegar terminar nossa colheita de fruta hoje, né? Vamos colher. Aqui, ó, você viu? Olha.
num tronco, vi 4 abacates, coitadinho. Aí tem o quê? Uns 2 quilos? Ah, filha, deve ter. Vamos colher os, tirar uns daí para desabafar? É bom apanhar com o tronquinho, sim? Começando a pôr os abacates para amadurecer. Como é que a gente faz? A gente colhe um, coloca lá dentro. Daí levou 15 dias para amadurecer, a gente viu que não estava tão bom. Agora já está levando uma semana para amadurecer, né? Então agora a gente já está colhendo. Ó, Selma, se quiser vir buscar, filha, né? Aqui. Vamos lá agora ver, apanhar umas goiabas, né, filha? Olha, olha que altura que tá. Milharal. Não cabe mais nada, né, filha? Não. Então vamos, que tá pesado. Aí, o figo tá brotando, mas não é a época dele tá brotando, acredita? Porque figo geralmente tá no final do ano, né, mãe? Não, não é a época, ele tá brotando um tempo meio... Tá meio diferente. Aí você veja, um pouquinho que ainda sobrou ainda que a maritaca deixou pra nós, né, filha? Ela deixa ainda, porque ela vem quente e dá uns gritos com ela, vai embora, filha. Porque ela já comeu todos que tinha direito, né? Essa tá branca, deixa eu, pra gente pegar mais. Deixa eu mostrar pro povo. Então, nós foi o dia da nossa colheita hoje. Deixa eu tirar meu alicatinho aqui. Aqui tem laranja, tem atemoia, tem caqui. A temoia tem que deixar uma semana ela amadurecer, né? Então é isso, meu povo. Hoje foi mais mostrando para vocês o serviço da semana, nossa plantação alho, berinjela, colhendo fruta, né? E como usar, reciclar coisa, né? Que nem o fiozinho para amarrar, aproveitar coisa da natureza, que faz bem para a natureza também. E faz muito mais bem para a gente. Então é isso, meu povo. Até o próximo vídeo e fique com Deus.